Nós vamos ao encontro de uma grande crise. Nós estamos nas bordas da crise. Mas a Terra está dando sinais. Tufões, como estão assistindo nos Estados Unidos, secas de um lado, grandes inundações do outro, perda de safra, vulcões ativados, violência crescente na humanidade, tudo isso pertence à ecologia. Vai chegar um momento em que a água sobe ao peito, sobe à boca, sobe ao nariz. E aí, ou mudamos ou morremos. Então o capital cada vez mais sente o seu limite. E a alternativa é a mudança. E a mudança vai nessa linha. Não produzir para acumular riqueza e sacrificando a natureza. Produzir porque precisamos para comer, para atender às demandas sociais, mas respeitando os ciclos da natureza, distribuindo os recursos da natureza e os benefícios do desenvolvimento de forma mais justa entre todos os seres humanos. E pensando nos demais seres vivos, porque a Terra não produzia só a nós. Produzia os pássaros, as plantas. Elas precisam viver, precisam de água. E nós temos que nos responsabilizar para que eles também vivam. Porque sem a natureza nós não seríamos nada. Então, passar desse processo industrialista, depravador, para um processo de sustentação de toda a vida, com cuidado para que essa vida seja mantida e possa se desenvolver. E nós, seres humanos, habitando essa casa, como irmãos e irmãs, convivendo, colaborando e não destruindo e colocando em risco o futuro comum, Terra e humanidade. Salvador, capital do estado da Bahia. Aqui se fez e faz história e cultura. Nesta terra bate forte o coração do Brasil. A diversidade de paisagens e ecossistemas desta terra tropical lhe assegura uma natureza exuberante. Uma cidade onde se misturam várias culturas e raças. Em todo canto brotam com força e vibração som, poesia e arte. Com mais de 1.000 quilômetros, o litoral baiano encanta e fascina seus moradores e visitantes. Arembepe, na década de 60 e início dos anos 70, era um paraíso e refúgio natural, para onde os hippies iam em busca de paz e amor. O sonho fazia-se realidade, a vida era bela e a natureza exuberante. Refugiados naquele paraíso, os hippies e muitos outros antigos moradores que buscavam a convivência com a natureza, viram-se de repente diante de um vizinho inesperado, Atibraz. No início dos anos 70, época da ditadura militar, tudo era possível no Brasil, até construir uma indústria na praia, de frente para o mar. A partir da praia de Arembepe, que nos fornece um perfeito cenário para entendermos os conflitos ambientais da década de 70, iremos apresentar, em 3 estágios, a evolução do pensamento e da prática ambiental na Bahia nesses últimos 36 anos. Para melhor compreendermos este cenário de antagonismos, o espírito da época, é necessário refletirmos num contexto mais amplo, global. Essa realidade que eles começam a construir se espalha, dá lugar a uma geração hippie, né, que é a geração
contemplativa, contestatória, mas eminentemente contemplativa, que começa então a perceber valores da natureza que não eram então considerados anteriormente, que eram valores comerciais, valores do consumo, e se espalha pelo mundo na década de 60, início de 70, uma nova percepção do planeta. Daí começam os grandes movimentos ecológicos. Não aparecem com normas, não aparecem com grandes textos, aparece de uma movimentação popular, basicamente do pós-guerra. Ao mesmo tempo que essa movimentação ecológica, romântica, contemplativa, conspiratória, se projeta também a indústria. Você tem que levar as duas coisas em consideração. A indústria, às vezes, ela é considerada como um grande bicho-papão. Não, ela apareceu dentro de um contexto internacional. Foi necessário, por exemplo, se fazer pigmentos brancos para substituir o óxido de chumbo. Alguém precisava fazer uma fábrica de óxido de titânio. Se fez uma fábrica no lugar errado, sinto muito. Para os governos de então, o que importava mesmo era atrair indústrias a fim de viabilizar sua política de desenvolvimento. Então o fato da Tibradi estar localizado ali tem que ser discutido com uma certa compreensão, porque ele tem um lado perverso, que é o lado da localização, operou muito tempo sem nenhum respeito, sem nenhuma consideração às questões ambientais, mas ela tem um papel importante na questão do desenvolvimento. Então são coisas que devem ser consideradas em conjunto. Nos anos 70 e 80, era grande o número de indústrias poluidoras, com pouco controle ambiental. Essa era a regra geral na Bahia e no Brasil. Aqui na Bahia, particularmente, nós tínhamos metalúrgicas, indústrias de celulose, produção e refino de petróleo e, posteriormente, a indústria petroquímica. Isso resultava numa poluição química de metais pesados, poluentes orgânicos, no ar, nos rios, no mar, era o que determinava a década de 70 e 80. E essas indústrias todas jogaram aí uma opção de coisa, viu? No início do primeiro estágio, tínhamos pouca consciência ambiental e as leis de controle da poluição eram ainda incipientes. Falta de consciência, um movimento da sociedade civil ainda pouco incisivo, se formando, e também um arcabouço institucional ainda se formando. Naquele contexto, o meio ambiente era considerado um aspecto de menor importância, um entrave para o desenvolvimento das indústrias e das políticas econômicas dos governos. Na época, a questão, né, da industrialização estava pegando firme no Brasil, na Bahia, inclusive durante aquela conferência de 72, né, a Conferência Mundial de Meio Ambiente, a primeira conferência que aconteceu em Estocolmo, o Brasil foi para lá tentando vender o Brasil como possível local de colocar as indústrias poluentes. Foi para lá, aqui pode poluir, então venha para cá. Isto começou a incentivar grandes empresas a virem para cá. Maior consumo de energia é a explosão industrial da Bahia. A questão ambiental não estava na agenda nem na preocupação dos empresários, dos governos e da sociedade. Os órgãos ambientais estavam começando a se organizar, a legislação começando a ser feita, né, tanto no Brasil quanto na Bahia. A lei ambiental começou no início dos anos 80, né, começando a definir padrões de qualidade, monitoramento, até quando que é possível jogar efluente no mar, no ar, no solo, nos rios. E aí que começou a ter uma certa preocupação ambiental, mas sem estar na agenda de todo mundo ainda, nem na agenda do empresário, nem na agenda dos governos e nem na agenda da sociedade. Foi no início dos anos 80 que efetivamente começaram a emergir os movimentos ambientalistas, com a criação de uma dezena de entidades. E aí começa a discussão mais política da questão ambiental, né? Monitorando as políticas públicas, né? Propondo alternativas, né? Denunciando os casos, né? De poluição industrial, de agrotóxico, de saneamento, né? De poluição das praias, né? Da Bahia de Todos os Santos, de todos esses lugares aí que estavam, né? Sofrendo com as consequências da poluição. Um registro histórico e simbólico da luta contra a poluição foi o caso da Schadler,
uma indústria de chocolate localizada na Cidade Baixa, no bairro de Roma, fechada em 1996, após várias décadas de mobilização social. Depois de sofrer durante muitos anos com a poluição atmosférica, através de fumaça, fuligem, chuva ácida e outras coisas, nós tivemos, inclusive, em 63, uma explosão da caldeira. Mas em 69 nós demos início à luta, buscamos diversos setores governamentais, encontrando sempre uma grande dificuldade. Buscamos a imprensa, em alguns momentos algumas resistências. Buscamos também os setores da justiça, os quais foram morosos. E continuamos nossas lutas, apesar da dificuldade governamental de atender os interesses da comunidade. Nós chegamos até o fim com a grande vitória, com a resistência, com a união, com a perseverança, com a luta. Estamos aqui respirando um ar melhor. Nesse primeiro estágio, o governo da Bahia, ainda com uma visão de Estado regulador e controlador, acompanhou a tendência mundial e foi progressivamente criando leis e normas ambientais, bem como mecanismos de fiscalização e monitoramento para as indústrias. Em 1973, foi criado o CEPRAM, Conselho Estadual de Proteção Ambiental, órgão normativo que passa a atuar como único coordenador na aplicação da política de controle da poluição ambiental do governo do estado. 10 anos depois, foi criado o CRA, Centro de Recursos Ambientais, que passa a coordenar e exercer a política estadual de conservação, defesa, melhoria ambiental e fiscalização. A situação da Bahia, como ela se industrializou muito nos anos 70, 80, na realidade, a Bahia veio atrás de São Paulo. Mas, por outro lado, nós fomos um estado que criamos uma moldura institucional na área de meio ambiente muito boa, muito inovadora para a época. E já dava com bastante visão do que seriam os dias de hoje. E eu acho que isso a gente tem que louvar. Não quer dizer que ela tenha funcionado durante todo o tempo para todos os casos, mas de qualquer forma, de um modo geral, já com muita visão, e é isso que vocês estão vendo hoje aí. Naquele cenário, o complexo industrial baiano ganhou força com a implantação do polo petroquímico de Camaçari em 1978. Uma decisão do governo de Luiz Viana, e talvez instigado aí pelo saudoso professor Rômulo Almeida, a tentar trazer para cá e implantar na Bahia, já falado há muito tempo, um polo petroquímico. O polo refletiu muito bem o avanço nesse primeiro estágio da história ambiental na Bahia, evitando, por exemplo, os erros de Cubatão em São Paulo, que já nos parecia um modelo de ineficiência ambiental e industrial. Não repetimos Cubatão por muitas razões. Primeiro, o fato de você ter a legislação, uma legislação que fosse precursora à implantação do polo. Isso permitiu a seleção de tecnologias mais apropriadas, mais modernas, mais limpas, a que se tinha conhecimento naquele momento. Aí existiam, a lei previa não só limitações para lançamento de efluentes, como limitações para efluentes gasosos. Então isso foi, graças a Deus, isso foi feito. A outra coisa foi Cetrel. Cetrel foi uma concepção de, ao invés de deixar cada empresa fazer seu tratamento, que seria muito caro e provavelmente não sairia tão bom quanto seria feito de uma forma centralizada, a Cetrel incorporou essa concepção. Ela foi a empresa que captava todos os efluentes da indústria e tratava com mais vantagem esse conjunto de efluentes. E a terceira vantagem desse polo, assim, no sentido de vanguardista, foi o anel florestal, que era uma preocupação futura, muito distante, mas para que não houvesse uma aproximação excessiva das áreas urbanas para uma área industrial, com todos os problemas que decorrem disso. Mas qual o perfil ambiental da Bahia no final dos anos 80? Fazer um painel dos anos 80 da gestão ambiental baiana, eu acho que requer um pouco relembrar a industrialização baiana. É através da industrialização que, basicamente, a discussão ambiental chega à Bahia.
No nosso particular, isso começa exatamente em meados da década de 50, com o início da exploração e refino de petróleo na Bahia pela Petrobras, e mais particularmente com a implantação da refinaria Landulfo Alves e outras instalações associadas. Vale salientar que nessa época, sem qualquer controle ambiental, sem qualquer legislação ambiental. A década seguinte, de 1960, vê surgir na Bahia a concepção, projeto e implantação do Centro Industrial de Iratu, que foi o primeiro e maior distrito industrial planejado do país, o que significava já um salto qualitativo relevante. A década de 80 foi um período de redemocratização do país, época de forte mobilização política e social. Foi nesse contexto que ocorreram importantes mudanças e avanços nas questões ambientais. Os anos 80 veem no Brasil e na Bahia a redemocratização, especificamente com o advento e a promulgação da Constituição Federal de 1988. O documento da liberdade, da dignidade, da democracia, da justiça social do Brasil. No ano seguinte, a promulgação da Constituição Baiana, e ambas as leis trazem inovações bastante significativas e profundas no ordenamento jurídico brasileiro. Como consequência disso, tivemos, no fim da década de 80, o projeto de ampliação do polo petroquímico de Camaçari. A prefeitura organizou um seminário e pretende discutir hoje e amanhã com empresários, políticos e representantes do governo e de entidades populares a ampliação do polo e a situação de Camaçari. Questionando o seguinte: o polo duplica e Camaçari, como fica? Esse evento proporcionou uma revisão da gestão ambiental nesse complexo, já à luz das novas exigências legais e com o fato novo que é exatamente uma abertura bastante significativa para a discussão popular, materializada no estudo de impacto ambiental, assim como as audiências públicas. E isso se aplica também aos grandes projetos de celulose da Bahia dessa mesma época. No final do primeiro estágio, encontramos diversos segmentos sociais mais participativos e maduros, prontos para enfrentar os novos desafios dos anos 90. Enfim, o povo começa a participar de uma forma direta, por exemplo, das audiências públicas, que são encontros abertos para se discutir grandes projetos. Isso foi uma grande novidade que se consolidou e que perdura até hoje. Assim como a profissionalização da gestão ambiental na iniciativa privada. Vimos que o primeiro estágio foi um período de muita poluição e tomada de consciência dos grandes problemas ambientais, do surgimento de reações contra a poluição e defesa do meio ambiente, momento que fez surgir algumas organizações ambientalistas. Naquela época, cabia ao Estado a criação de leis e padrões para o controle de poluição e de mecanismos para garantir o seu cumprimento através de fiscalizações e monitoramentos. Já nos anos 90, como veremos a seguir, surgiu uma nova visão ambiental global, tendo a sociedade, o Estado e as indústrias uma posição proativa, afirmativa, um fator decisivo para os avanços registrados nos anos 90. Nessa época, o Estado vai evoluindo de uma abordagem centrada em medidas de comando e controle
para um maior uso de medidas de autorregulação e interiorização de responsabilidades relacionadas à questão ambiental por parte das indústrias, dando início ao segundo estágio para a transformação industrial na Bahia. O ambiente social e político no início dos anos 90 era propício para mudanças, principalmente quando importantes segmentos das indústrias passaram a assumir uma nova postura ambiental, em consequência, sobretudo, do complexo e amplo estudo de impacto ambiental que autorizou a ampliação do Polo de Camaçari em 1989. A própria reconcepção da CETREL, a reconcepção do COFIC, a reconcepção do papel de cada empresa no contexto, os cuidados com o meio ambiente ali passaram a ser não apenas uma coisa secundária, de ponta de tubo, que se poderia tratar, que se poderia exportar, mas algo para ser resolvido dentro do contexto, começando com a valorização do indivíduo, porque as mudanças para melhor viriam a partir de uma sensibilização e consequente reflexão e ação com reflexão de todos aqueles funcionários do Polo de Camaçari e não apenas dos setores ambientais. Nessa época, já era evidente para parte do segmento industrial e do CRA que um novo ciclo estava em curso. O ciclo de melhoramento ele passa a ser um ciclo virtuoso em cima, superpondo-se a um ciclo anterior, que era um ciclo vicioso de ofende, corrige, ofende, corrige, muito caro e, consequentemente, contraproducente. Segundo o Dr. Durval Olivieri, um importante fator que colaborou para as mudanças ocorridas nessa época foram as leis de crimes ambientais. Uma outra ação muito importante que ocorreu nesse período, que ajudou muito, foi a lei da ação civil pública, que foi reconfirmada pela Constituição Federal, e a ação popular. Essas figuras jurídicas criadas no direito brasileiro auxiliarem muito a ação do CRA e mais atualmente da Secretaria do Meio Ambiente. Eu entendo que com a complementação da criação da Lei de Crimes Ambientais, o Brasil avançou, porque realmente ele passou a tratar a questão ambiental de uma forma civilizada. Porque quando ele estabeleceu a Lei de Crimes Ambientais, ele afastou do meio da sociedade aquelas atividades que eram consideradas transgressoras da lei ambiental sob a égide de crime. E com isso, então, todos passaram a respeitar melhor a questão. Com o passar do tempo, ia ficando cada vez mais evidente uma constatação. É que havia uma coincidência muito curiosa de que as empresas que eram limpas eram também lucrativas e suas ações cresciam. E as empresas que eram sujas, elas eram empresas que não tinham equilíbrio financeiro e acabaram por falir e mudar de atividade ou passar adiante seus pontos. Então eu fui percebendo ao longo do tempo, isso intuitivamente, porque não havia algo previsto cientificamente sobre isso, de que tudo que causava dano ao meio ambiente causava, antes de mais nada, um dano ao bolso das empresas, ao bolso das entidades governamentais, e incomodava as entidades, incomodava seus dirigentes, seus governantes. No contexto geral, o fator econômico fez parte de um conjunto de forças que levaram as indústrias a implementarem mudanças. As pressões e lutas dos vários segmentos da sociedade organizada, nessa época muito mais atuantes, foi um fator decisivo para os avanços registrados nos anos 90. Sem esse contexto, e principalmente sem pressões de ambientalistas, do Conselho Estadual de Proteção Ambiental, por exemplo, sem pressões da mídia, isso talvez não tivesse tido êxito. Então eu acho que é um conjunto de fatores. Primeiro, o Estado, até os anos 80, estava muito voltado para o comando e controle. Ele começa a fomentar e a estimular iniciativas de autorregulação ou de corregulação. Mas, com certeza, isso aí não seria efetivo sem essas pressões da mídia, do consumidor, né, das organizações não governamentais, que têm um papel fundamental. Já era evidente para algumas lideranças do setor produtivo a necessidade de se reduzir a poluição das fábricas, eliminando, com isso, os resíduos lançados no meio ambiente e, consequentemente, os conflitos com a sociedade.
reduzir a quantidade de efluente gerado, reduzir a quantidade de resíduo gerado, são práticas que também se conotam como uma mudança de comportamento. Porque não, você não está simplesmente entendendo como era visto na década de 70 e 80, que resíduo, por exemplo, é inerente do processo produtivo. Gerar resíduo é uma prova de ineficiência. E as empresas, as indústrias, elas não querem criar esse rótulo de ineficiência. Então essa é uma diferença bastante significante que caracteriza a década de 90. Com o Estado estimulando o uso de medidas de autorregulação e interiorização de responsabilidade e com a sociedade assumindo uma posição afirmativa ao ter consciência do seu papel como impulsionadora das mudanças, algumas indústrias passaram a obter certificações e aplicar instrumentos inovadores de gestão e controle ambiental. Todos que passaram a dar importância ao meio ambiente entraram num processo de educação para a qualidade total e, através de sucessivos ganhos, foram inclusive oficializando e certificando esse melhoramento. Então, na Bahia, se teve a primeira empresa de celulose do mundo a receber um ISO 14000 da série ambiental. Aqui também teve a primeira empresa de tratamento de efluentes e de gestão ambiental industrial no mundo a ter uma certificação de ISO 14000. Já tinham tido antes, naturalmente, de qualidade total, a ISO 9000. E esses ganhos foram sendo copiados e repetidos. Aqui se instalou a atuação responsável no Brasil antes mesmo de ser instalada no resto do nosso país, porque foi copiado direto dos pensadores canadenses e norte-americanos da Associação de Produtores Químicos de lá. Chegamos ao momento atual com um novo conceito e prática ambiental, graças ao empenho dos diversos setores da sociedade. Nós entendemos que qualquer empreendimento, para ele ser efetivamente perene, a despeito da palavra sustentável, ela ter se popularizado ao lado da palavra ambiental, mas eu não tenho dúvida que qualquer empreendimento, para ele ser perene, para ele ser sustentável, ele tem que ser sustentável ambientalmente, mas também ele tem que ser sustentável socialmente e economicamente. Entendendo que o equilíbrio entre as questões ambientais, as questões sociais, as questões econômicas, é que vão dar ao empreendimento realmente a sua plenitude, a sua perenidade. Porque preservar os recursos naturais, de maneira geral, é preservar a vida. Então, na verdade, nós não estamos fazendo nada mais, nada menos pelos outros. Estamos fazendo por nós mesmos. Então, colocando isso como uma questão bastante central e bastante clara, não tenho dúvida de que nós haveremos de, em pouco tempo, não estar mais necessitando de utilizar os mecanismos de controle e comando, mas sim os mecanismos da própria consciência humana, através de um trabalho muito forte na área da educação ambiental, e que as futuras gerações entendam essa questão como uma questão da sobrevivência do homem e do planeta. A busca de uma produção cada vez mais limpa, do resíduo zero e da ecologia industrial ganha força na cultura empresarial. Um ideal do passado que gradativamente se torna realidade. Mais e mais as indústrias, grandes empresas, multinacionais, brasileiras, estão tomando consciência que elas têm uma responsabilidade socioambiental. Antes era uma responsabilidade social só, que ela fosse boa não só para os acionistas, mas fosse boa para a sociedade. Agora se deram conta que a sociedade não existe sem a paisagem, sem a natureza, sem o ar, sem os alimentos, sem esse conjunto todo que é a base que sustenta a vida. Então ela tem que ter uma responsabilidade também ecológica. Significa que os processos produtivos, e alguns são muito devastadores, como as mineradoras, aquelas que removem solos, elas têm que reduzir ao máximo os efeitos negativos, então aperfeiçoar tecnologias, mas também sabendo que esse é um paradigma moderno de produção que implica agressão à natureza. E o ser humano como aquele que se arroga o direito de intervir nos processos da natureza. Talvez esse modelo esteja condenado, porque ele criou tantas transformações, modificou a base físico-química do planeta, que a Terra não consegue mais sozinha se autorregenerar.
porque não há marca de Noé que salve alguns, deixa perecer os outros. Ou nos salvamos todos, ou sucumbimos todos. Neste início de século, avançamos para o terceiro estágio. Isto significa que importantes segmentos das indústrias aplicam de forma continuada uma estratégia ambiental preventiva e integrada, com o objetivo claro de aumentar sua ecoeficiência e reduzir riscos para o meio ambiente. Uma rota para a produção mais limpa. Produção limpa é a busca dos caminhos para viver e produzir com resíduo zero. Como se atingir uma situação de mínimo resíduo para poder tornar a nossa permanência no planeta sustentável? O conceito de produção limpa se fundamenta no fato de que a nossa presença econômica no planeta, não é a presença física, mas a presença econômica, quer dizer, nós não enquanto pessoas, mas enquanto consumidores, estamos enchendo o planeta. Um planeta cheio, cada vez mais cheio, demanda que a gente tenha um aproveitamento integral dos materiais. O conceito de produção limpa é como se atingir, qual é o andar que temos que seguir para atingir uma situação de resíduo zero. Há bem pouco tempo, a grande maioria dos empresários não acreditava que os investimentos para reduzir resíduos e poluição viessem trazer ganhos financeiros para seu negócio. Se eu penso em aumentar a ecoeficiência a partir da redução do uso de recursos naturais, mantendo uma produção, aumentando a produção, o que eu estou tendo é produzindo um determinado bem com um ônus em termos de matérias-primas menor. Então, teoricamente, estou ganhando do lado econômico e ganhando do lado ambiental. Porque se eu me acomodo com a visão predominante que a gente denomina de fim de tudo, de que a geração de resíduo é inevitável e eu tenho então que destruir o resíduo para ele não agredir um terceiro, estou sempre agregando custos ao processo de despoluição. Porque eu quero ir à fonte do processo e dizer qual é o erro que estou cometendo, que em vez de transformar a matéria-prima em produto, ela está se transformando num agente poluidor, num resíduo. Se eu vou à fonte, eu identifico formas então de otimizar o recurso natural agregando ganhos econômicos aos ganhos ambientais. Essa é a lógica do duplo dividendo. O processo de melhoria contínua tem na mudança de atitudes um fator determinante. A evolução dessa visão predominante hoje, o que é o status quo da tecnologia ambiental, que é a destruição do resíduo depois de gerado, que é a lógica do fim de tubo, para a lógica da não geração do resíduo, implica em vários esforços nas áreas tanto tecnológicas quanto comportamentais. A primeira delas é aprender a viver com o conceito do resíduo zero. Mesmo que se não consiga praticá-lo no momento, eu sei que estou buscando ele. Entrar nessa sequência é se colocar na trilha de que qualquer resíduo pode ser eliminado. Uma forma de eliminar a poluição é transformar resíduos em matérias-primas para outras empresas, um conceito chamado ecologia industrial. Na verdade, a ecologia industrial, ela busca na natureza exemplos do que o homem poderia estar fazendo para minimizar o seu impacto do seu processo produtivo, do seu dia a dia. Então, assim como na natureza, né, uma floresta estável, todas as folhas, os caules que são gerados, elas acabam se transformando em insumos para outros micro-organismos ou para a própria floresta em si, o homem também precisa pensar em que, no seu processo produtivo, você não deve estar gerando rejeitos que vá fazer impacto ao meio ambiente, e sim reaproveitá-los como insumos para outros processos. O conceito da ecologia, resíduo zero ou impacto zero na natureza.
Os resíduos de hoje vão ser os subprodutos de amanhã, que vão servir como insumos para outras indústrias da região. Hoje percebemos que parte do setor produtivo assume uma posição de vanguarda e liderança ambiental, chegando ao terceiro estágio, com princípios e valores focados na produção limpa, na ecoeficiência, na responsabilidade social e excelência operacional, que garantem a sustentabilidade econômica, social e ambiental das indústrias. Aos líderes das empresas, cabe a responsabilidade de tornar a dimensão ambiental um valor empresarial central da organização. O líder de uma empresa que tem um compromisso com o desenvolvimento sustentável tem que estar permanentemente envolvido e preocupado com essas questões. Consumo de energia, por exemplo. Nós temos que poder ter instalações que nos permitam consumir a energia apenas no momento que ela precisa ser consumida. Esse tipo de conceito é uma coisa nova. Há 10 anos atrás ninguém falava nisso. Há 20 anos atrás nem se escrevia nada sobre o assunto. Hoje em dia, eu diria que é preocupação fundamental em todo qualquer empresário que tem essa consciência de que os recursos são finitos e que um dia vão acabar, a não ser que a gente faça alguma coisa a respeito. Hoje, buscam-se e almejam-se resultados, investimentos e ações efetivas em direção à eficiência ambiental nas indústrias. É na Bahia que o setor de celulose brasileiro conseguiu assegurar um desempenho ambiental compatível com os mais rigorosos padrões internacionais. A Veracel nasceu fortemente estruturada nos princípios da sustentabilidade, com a mais moderna tecnologia existente no mercado para a fabricação de celulose e tendo como consequência ou como objetivo nosso ser uma referência mundial para o setor. Uma empresa de produção limpa, todos os resíduos sólidos são tratados numa estação onde são transformados em adubos agrícolas. Parte desses adubos são utilizados na nossa própria floresta e parte são utilizados pelos agricultores locais. Nós somos autossuficientes na geração de energia, onde toda a energia gerada ela provém dos subprodutos do processo de fabricação de celulose, sendo que 75% dessa energia ela é consumida internamente na fábrica e o restante é enviada para o sistema de distribuição de energia nacional para ser utilizado em outras indústrias. O nosso consumo específico de água hoje é um dos mais baixos do setor e a Veracel capta a sua água para utilizar na fábrica após a descarga do seu efluente. Isso faz com que nós tenhamos um cuidado muito grande com o tratamento desse efluente, usando a melhor tecnologia, a mais moderna tecnologia existente para o setor. A Veracel, na implantação da fábrica, ela fez um investimento de US$ 850 milhões, e para o controle das emissões atmosféricas foram utilizados cerca de US$ 60 milhões. Todos os gases odorosos, eles são queimados na nossa caldeira de recuperação e eles não vão para a atmosfera. Mais do que uma indústria, uma perspectiva de desenvolvimento sustentável regional. Como a nossa matéria-prima ela é renovável, o modelo de manejo precisa de ser sustentável. E sustentabilidade passa por três pilares. Passa pelo solo, que é o nosso maior patrimônio, passa pela água, que é uma riqueza da humanidade, e passa pela biodiversidade de fauna e flora, que aqui na nossa região é extremamente exuberante. Uma indústria, ela existe para atender duas demandas. Uma relativa ao produto que ela produz, que é uma demanda da sociedade. E o outro produto é o desenvolvimento que ela pode e deve gerar na comunidade onde ela está instalada. Então, a Veracel, em particular, ela tem esse compromisso com esse segundo produto, que é a geração do desenvolvimento aqui no extremo sul da Bahia. Esse desenvolvimento não só em termos de apoio à educação, em termos de apoio à cultura, em termos de apoio a iniciativas de saúde, mas fundamentalmente na geração de renda de novos negócios para a região. E cumprir esses dois papéis que toda empresa deve cumprir, com o seu produto em relação à demanda da sociedade e com benefícios que ela pode e deve trazer para a região onde ela se localiza. A produção mais limpa implica na redução constante do uso da água e da energia,
assim como na eliminação dos efluentes, resíduos e emissões de gases poluentes para a atmosfera. Nós temos metas de redução de consumo de água, redução de consumo de energia, redução de emissão de efluentes, redução de geração de resíduos. Essas metas são anuais, constam do nosso programa de ação e a gente afere a cada ano a obtenção desses resultados. E nós, há 3 anos consecutivos, temos obtido os nossos resultados, ou seja, nós temos conseguido reduzir o consumo de energia por tonelada de produto produzido, reduzir o consumo de água por tonelada de produto produzido, reduzir a geração de resíduos. Nós agora estamos começando a nos concentrar numa coisa nova, que são as emissões. As emissões de gás carbônico, a emissão de eventuais gases nitrogenados e emissões de metano. Metano, para nós, é uma matéria-prima, portanto, não podemos ter perda de metano. CO2, nós temos, toda e qualquer planta industrial que lida com calor normalmente e com combustão gera CO2, e gases de nitrogênio, porque você produz nitrogênio, porque você, ao queimar o ar, por exemplo, você gera óxido de nitrogênio. Então, nós estamos num processo de determinar exatamente o volume dessas emissões, e estaremos desenvolvendo projetos no sentido de utilizar os mecanismos que as Nações Unidas gerou para a captura de carbono e de nitrogênio e pretendemos transformar isso, inclusive, num negócio. Ou seja, não só acabar com as emissões, como também transformar o que hoje, vamos dizer, debita a sociedade num crédito para a companhia e seus acionistas. A poluição não é uma exclusividade da indústria. Nós, consumidores, estamos constantemente produzindo diversas formas de resíduos. Só de plástico que jogamos no lixo são 13 quilos por habitante ano, algo que equivale a 15% do volume do lixo de nossa cidade. A Bahia PET Reciclagem é uma indústria que vem minimizando este problema. Preocupado com a questão ambiental, implementamos a indústria de reciclagem, onde tem como objetivo coletar essas embalagens que são expostas no meio ambiente e trazer essas embalagens novamente para um reprocessamento, onde nós queremos que essa embalagem, mesmo que inadequadamente depositada no meio ambiente, venha para a nossa indústria, ela é processada e tem depois a mesma característica de uma resina virgem produzida no polo petroquímico. A Bahia PET Reciclagem processa hoje 800 toneladas mês, algo equivalente a 30 milhões de garrafas ou 50% de toda a PET que o consumidor baiano joga no lixo. Esse é o processo que a gente pega uma garrafa, ela vai para o meio ambiente, nós conseguimos fazer uma nova garrafa novamente. Né? O objetivo é que no futuro a sociedade se organize de uma maneira em que ela não vá mais para o meio ambiente. Ela vai ser consumida adequadamente, guardada em casa e direcionada para as cooperativas de catadores. A preocupação com a poluição e com a vida no planeta é tanto do empresário como do consumidor. Hoje, a hora que a gente começa a consumir, você tem que ter a preocupação de como eu vivo com aquele consumo. Quando nós nos preocupamos com a questão ambiental, eu tenho que me preocupar contextualmente com a questão ambiental. Quando eu reciclo uma embalagem de PET, eu estou deixando de consumir 97% de energia que eu consumiria se eu não estivesse reciclando. Eu estou deixando de extrair petróleo. É uma outra preocupação. Eu estou cuidando muito mais da questão ambiental e preparando muito mais a questão do futuro do país, a questão do futuro do mundo como consumidor. Então, preocupar com o meio ambiente é preocupar com a vida, preocupar com o meu filho, preocupar com o meu negócio, preocupar com a história daquilo que eu procuro construir com sustentabilidade. Eu acho que é isso que a gente, eu como cidadão e como empresário, me preocupo. Né? É como que eu vou construir a vida, como que eu vou construir a sociedade, participar da construção da sociedade. Hoje percebemos no setor produtivo, bem como em outros importantes setores da sociedade, que o atual desafio para o desenvolvimento sustentável é tão dramático quanto aquele que enfrentamos nos anos 70 e 80. Fecha-se assim um ciclo e abre-se outro neste início do século XXI. Para enfrentar o desafio do desenvolvimento sustentável, temos que continuar aumentando a eficiência ambiental da indústria e do consumo. Nós queremos construir um mundo que